Once upon a time, an illusionist became the greatest magician in the world. For years, he was loved by the public. He could even make children cry with joy. His name was Lele, the green-eyed illusionist. But sadly, one day everything was stolen from him by a fake magician, a charlatan. He goes by the name of Dandy Ace. With his mediocre performances and handsome looks, Ace, and I really don't know why, became the most loved of all magicians. Crushed by the unjust reality of his relentless destiny, Lele had no choice but to resort to the infamous cursed mirror. You have the power to create a whole new world, but for the price of your soul, the mirror said. I understand. I'm yours. Now, behold the greatest magic trick of all time! And so, out of nowhere, when no one was expecting, Lele imprisoned his longtime archenemy. In the blink of an eye, Ace was gone, trapped inside the cursed mirror. Sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Sirius, hoje eu serei o seu anfitrião. Galerinha, hoje trazendo pra vocês a demo do game chamado Dandy Ace. Esse jogo vai ser lançado em 2021, a demo tá de graça na Steam, e ele é produzido pelo estúdio BR Mad Mimic. E ele é bem parecido com um joguinho que tá todo mundo gostando, todo mundo falando bem, que é o Hades. Ele é um roguelike também, e a gente vai testar agora nas primeiras impressões. Então deixa o like, se inscreve e bora lá. Tudo bem, a gente teve alguns diálogos aqui. O Lele prendeu o Dandy Ace no espelho e a gente precisa sair desse espelho, tá? Então vambora. Temos cartinhas. Ace avança para frente. Ok, a gente pode pegar isso daqui, né? Essa vai no A, essa vai no X. Ok, tá. Vamos pegar essa daqui então. E a gente equipa. Ah, pode escolher o slot que a gente vai equipar. Vamos colocar no A. Seria um dash. Ok, tá tudo certo. Ace joga 5 cartas mágicas. Ace cria uma poderosa explosão repelindo todos os inimigos que estão próximos. Bellows. Aqui tem alguma coisa? Veja sua progressão através do palácio que sempre muda. Oh, salão de entrada, salão de banquetes. Tá, é... bem simples, tá? Ele é um roguelike, então a gente vai progredir algumas salas. E a gente não pode morrer, porque se a gente morrer, a gente começa tudo de novo, né? Pera aí, amiguinhos. Deixa eu me acostumar com os comandos. Tá, se eu segurar o botão, ele fica lançando as cartas. Só que ele tem ali uma carga, né? Tem que ficar esperto. Legal, gostei. Tá. O que o cupcake dá? A gente cura 125 pontos de vida. Ele é bem parecido com Hades. Muita gente vai falar assim, ah, esse jogo é realmente parecido com Hades. Mas ele não teve, como que eu posso falar pra vocês? Não teve exatamente o Hades como inspiração, tá? Roguelikes já existiam muito antes do Hades, embora o Hades tenha popularizado bastante o estilo de roguelike aí, porque muita gente não conhecia, acabou conhecendo através do Hades, o jogo ficou popular, o jogo é muito bem feito. Mas roguelikes assim já existiam há bastante tempo. E esse daqui parece ser bem competente até. Teve uma campanha no Kickstarter para poder fazer esse jogo, ele alcançou ali uma quantidade boa de investimento e o trabalho tá bem feito. Toma cuidado, não posso ficar vacilando aqui. Beleza, diagrama. O que é um diagrama? Prisão de correntes. Fogos de artifício.
Tá, tem algum botão. Aqui eu posso ver o mapinha. Ok. Ah, a gente tem um blinkzinho aqui, ó. Bem bonitinho. Vocês viram que a gente tem dois caminhos, né? Aqui é um teleporte. Aqui ainda não consigo acessar, eu preciso de uma chave. E uma das características desses roguelikes que a gente tem é de ter caminhos para a gente poder progredir, né? Então muitas vezes você vai ter que ir para um caminho que tem um loot melhor, ou de repente fazer uma outra escolha. Isso é bem interessante, que torna o jogo não tão linear assim, né? Não só sair rushando, rushando, rushando. Soco do Titã, aí se ataca com soco. Que isso? Como é que eu faço para usar? É um buff? Ah, tá. Eu preciso trocar ela de lugar, né? Não tem como eu usar, tipo. Enquanto ela está em cooldown, né? Por exemplo, eu usei aqui, aí está em cooldown, eu posso usar novamente, não, né? Tá. Eu quero colocar aqui, deixa eu ver como é que vai funcionar. Legal. É, vou equipar aqui, vambora. A primeira corrida que a gente tá fazendo é chamada de run, né? Toma cuidado. Tem que ficar ligado aqui nessa questão das minhas habilidades. Beleza. Oh, não, beleza não. Eu errei tudo. Esse bichinho é realmente chato, hein? Eu já vi que a gente tem uma lojinha aqui, então a gente precisa acumular aquele dinheiro que vai dropando ali dos bichos, mas a gente não tem o dinheiro suficiente, né? Esse dispara uma grande bolha. Quanto mais ele prepara para o disparo, mais rápido será. Ok, mas eu não tenho como fazer nada aqui. Tá, não vai ter como a gente visitar aqui. Não, não vou reembaralhar nada porque eu não tenho dinheiro para isso, né? Então a gente vai seguindo aqui. Até agora o joguinho muito bem feito, tá? Bastante qualidade de gameplay. Esse bicho do garfo, ele é realmente muito chato. Ele é realmente chato, esse bichinho do garfo. Ele seria o meu maior problema aqui, né? Ok. O bicho me acertou lá de fora. Fim de jogo. Ok, tudo bem, não tem problema. Então o que é que acontece? Depois que você morre, você inicia tudo
de novo, só que o mapa ele tem uma alteração, ele não começa exatamente da mesma forma que ele começou da última vez. Eu tenho que tomar bastante cuidado com esse bichinho do garfo, porque ele é realmente safadinho. Eu não posso ficar tomando muito dano, e eu tô tomando. Beleza. Temos um portal aqui. Opa. Hey, no more amazing secret moves allowed. I don't have time to prepare for them. Acho que eu preciso combar melhor as habilidades, né? Porque o meu Y ali, ele é realmente uma habilidade muito forte. Eu peguei uma outra habilidade, eu não peguei aquela habilidade que eu tinha pegado antes. Essa habilidade aqui dá um stun nos inimigos, ó. Ace conjura um cone brilhante de luzes ofuscantes. Esse daqui é bem legal, ó. Dá uma paralisada do inimigo. Muito bom, muito boa essa habilidade. Legal. Tá, a bolha que a gente tinha visto aquela hora na lojinha, né? Legal. Ó, graficamente o jogo é muito bom. Eu só não entendi aqueles diagramas, né? Eu não entendi muito bem os diagramas, depois eu vou dar uma olhada. Um baúzinho. O soco eu não quero. Tô longe desse soco aí. Tô seguindo. Oh, a bolha é boa, hein? Muito boa. Hey, listen to me, young man. That was just disrespectful. Legal, legal. Gameplay muito bom, viu? Bem fluido. Você pode combar as habilidades aqui. Eu não vou na loja lá em cima porque eu não tenho dinheiro para comprar nada ali. Tomei muito dano, né? Ah, fala sério, cara. É difícil. Esse monstrinho do garfo, ele é muito chato. Já era pra mim. Se eu não encontrar vida aqui, agora eu tô ferrado. Ó, essa daqui é boa, hein? O dano e efeito de melhoria é afetado apenas pelo nível da carta. Ok. Ao acertar o inimigo, a magia causa dano extra. Esse efeito possui... Ah, entendi. Entendi, cara. Ela fica ali embaixo, ela dá uma potencializada na nossa magia. Isso é legal. Preciso de chave pra entrar aqui. É, tem que tomar bastante cuidado que eu tô com pouca vida, né?
E aqui eu sei que vai ter treta. Tá bom. Errei. Boa, peguei dois. Ah, não. Ok. We have the magician locked in a room. Destroy him. Droga. Dropa um cupcake aí pra mim. Por favor. Pegou? Sério? Ok, né? De certa forma eu tenho algum progresso aqui, que eu posso pegar algumas cartas aqui no início. Veja as estatísticas de todas as suas tentativas de escapar. Fui bem mal, tá? Galerinha, Dungeon Ace. Esse jogo aqui é surpreendente. Você que gostou do Hades, você que gosta de Dead Cells, de roguelikes no geral, vale muito a pena dar uma olhada. Vou deixar para vocês o link na descrição da demo. É de graça. Joga, tá na Steam. E ano que vem esse jogo vai ser lançado. Espero que vocês tenham gostado. Se eu puder dar uma nota para esse jogo aqui, coisa que bem despretensiosamente, 5 de 5, muito bem feito, graficamente muito bom, trilha sonora muito boa e a jogabilidade, que é o mais importante, joia, tá bom? Deixa o like nesse vídeo, se inscreve, manda pro seu amigo, um abraço, valeu e fui!